Olá, meu nome é Ângela Lianatti, você está no meu canal Ao Sol no Quintal. Seja muito bem-vindo. O livro de hoje é o curtinho, pequenininho, maravilhosinho, Um, Dois e Já, da Inês Bortagaray. É o primeiro livro dessa escritora uruguaia, lançado aqui no Brasil pela extinta Kozak Naif, que nos deixa muita saudade, claro. E é um livro assim que, quando eu coloquei no Instagram, algumas pessoas disseram assim: "Ah, eu gostei muito do livro." E uma amiga minha, Vívia, de Paula, disse assim: "Eu não gostei. Depois você me fala do livro." E eu falei para ela: "Eu gostei tanto que eu vou até gravar um vídeo sobre ele." Mas por que que eu gostei tanto, e talvez tenha sido o motivo pela qual a Vívia não tenha gostado do livro, né? Que foi a única pessoa que disse para mim que não gostou. É que eu vivi tudo isso aqui. Ela não. Então o livro me remeteu a uma época da minha vida, né, que assim, cheio de lembranças legais, né? Então assim, na verdade ela retrata uma viagem com os pais de carro, uma viagem assim um pouco longa, né, em que vai fazendo as paradas, né? São quatro filhos. E aí ela vai contando ali, eles vão revezando a janela, porque todo mundo quer sentar na janela. E aí eles vão ouvindo música, eles vão rezando, eles querem chegar tudo direitinho e tal. E ela vai retratando, né? Não necessariamente retrata o Uruguai, você não vê o Uruguai aqui nesse livro, mas você vê a viagem de carro, assim, as paisagens, né, que vão aparecendo. E isso aqui fez muito parte da minha vida, porque o meu pai, ele tinha um Fusca quando a gente era pequeno, assim, imagina que carro naquela época era uma coisa assim, de famílias abastadas, né? E meu pai não era exatamente a pessoa abastada, né? Ele era um empregado, né? Assalariado, quatro filhos, né? De 2 em 2 anos, minha mãe tinha uma criança, né? Então eu sou a mais velha. Depois, 2 anos depois, a minha irmã. 2 anos depois, uma outra irmã. 2 anos depois, o meu irmão. Então a gente tinha um Fusca verde, né? Que um amigo chamava de Folha, né? Que só andava quando ventava. E a gente tinha esse Fusca verde, e que meu pai comprou já com os quatro filhos nascidos, né? E ele aprendeu a dirigir tarde. E aí ele colocava os quatro filhos dentro do carro, mais a minha mãe, e tinha uma cadela que chamava Tatá. E mais às vezes vinha uma empregada, porque naquela época, imagina, olha que coisa, né? Não se pagava 13º para empregada, nem férias, nem nada, nem salário mínimo, né? E pagava-se uma merreca, então todo mundo tinha empregado. Né? E a gente, apesar de pobre, também tinha alguém que ajudava ali, né? E que foi a nossa família também naquela época, e viajava com a gente de carro. Então você imagina o que era: bagagem, quatro crianças, um cachorro, uma empregada e dois adultos na frente num Fusca. Gente, que loucura aquilo! E a gente ia pra estrada, né? Viajava. Então meu irmão ia no colo da minha mãe, né? Sem cinto de segurança, sem nada. Ele pequeno viajava no colo dela, ia sentadinho, segurando ali na frente, meu pai dirigindo, com cuidado, claro, né? A gente ali torcendo para nada acontecer. E atrás a cachorra, que tinha que ficar quieta, porque meu pai batia assim, para ela ficar calada, e a gente provocava, a cachorra é outra criança dentro do carro, né? E a gente que ali também revezando a janela, né? Implorando pela janela e brigando e cantando. E enfim, a gente ia ali contando piada, contando charada, e era muito engraçado porque naquela época a gente colocava o pé na estrada, né? A gente saía de casa, queria comer, então a gente queria parar para comer. E a minha mãe sempre foi muito rígida com esse negócio de alimentação, então o negócio dela era o seguinte, né? A gente tomava café da manhã, almoçava, jantava e nada de sanduíche. Então, durante muito tempo da minha vida, me alimentei de sanduíche no café da manhã, no almoço, no jantar, assim como aquela rebelião, né? Eu quero sair desse sistema opressor de comida certinha todo dia. Foi a maior besteira que eu fiz na vida, claro, né? Mas então a gente queria sair, a gente queria comer coisa diferente, né? O que que era coisa diferente? Era coxinha de bar, era pastelzinho de bar, era qualquer coisa que não fosse parecido com arroz, feijão,
né? Aquela comida, né, de pratinho na hora. Então, assim, era um inferno, porque aí, como a gente chegava final de semana, a gente morava numa cidade e os familiares moravam numa cidade a 84 quilômetros de distância. Então, todo final de semana a gente ia para lá encontrar com os primos, os avós. Era uma delícia? Era, muito gostoso. Só que isso rendia algumas horinhas na estrada, que para criança. Que para adulto não é nada, né? Hoje em dia, então, não é nada mesmo, né? Mas naquela época, para a gente era, e era bem complicadinho você sossegar quatro crianças dentro do carro. Então, à medida que eu fui lendo esse livro aqui, eu fui me lembrando dos meus irmãos, né? Do meu irmão, pouca coisa, assim, porque ele era na frente com a minha mãe, mas as minhas irmãs, né? E tem uma passagem aqui que ela diz que o joelho da irmã era mais bonito do que o dela. E você sabe que eu comparava o meu joelho também com as minhas irmãs? E tinha uma coisa assim que a gente deitava uma no colo da outra e revezava, né? Deitava uma no colo da outra e revezava. Enfim, e aconteceu uma coisa muito. Nossa, que coisa horrorosa, cara. E a minha irmã, segunda irmã, né? Ela sempre enjoava. Quando ela dizia. E aqui tem essa história. Sempre que falava assim, vai sair de casa, a minha irmã já começava a enjoar, né? Então, nossa, como é que fazia, né, naquela época para criança não enjoar? Não se dava remédio, né? Então tinha milhões de simpatia, que a minha avó era a rainha da simpatia. Então, quais eram as simpatias possíveis, né? Colocava sal no umbigo e um jornal por cima, pegava um limão e ia mastigando palito de fósforo. Você conhece alguma coisa desse tipo? Pois é. Era simpatia na época. Imagina que essa minha irmã ia com sal no umbigo, jornal na barriga, com limão na mão e mastigando palito de fósforo queimado. E ela enjoava a si mesma uma vez, ela não conseguiu se segurar e era a minha vez de deitar no colo dela para dormir durante o caminho. Eu sei que você é muito inteligente, por isso que eu não vou falar o que aconteceu, porque você é capaz de deduzir, né? E eu sou amiga dela até hoje, imagina que eu perdoei, né? Isso, a gente perdoa qualquer coisa, né? Então, assim, por que que eu gostei, Vivian? Porque isso aqui fez parte da minha vida, sabe? Essas viagens em que a gente ia contando o caminhão pela estrada, ia passando, e a gente fazia aquelas competições para ver se passava o tempo, né? Quantos caminhões amarelos ou vermelhos ou brancos até o pedágio, vamos supor, né? Então, cada uma postava numa cor e a gente ia contando, amarelo. Vermelho, você conhece. Azul, ninguém votou. E a gente vai. E ali a gente se distraindo, e via boi no caminho, e via cavalinho na beirada da estrada. Enfim, a gente ia se distraindo ali. Então isso aqui fez parte da minha vida. Então tá por isso que eu gostei, né? A forma como ela vai contando realmente me remeteu a essa época da minha vida, assim, que apesar dos pesares, apesar de ser tão assim estreito, né? Quatro crianças, um cachorro, uma empregada, dois adultos, um monte de mala e um Fusca. Foi uma época muito feliz na minha vida e que eu me lembro com muita alegria, mas com muita alegria mesmo e muita saudade. Então é por isso que eu talvez tenha gostado tanto e você não viveu nada disso, né? Talvez seja difícil você se transportar para esse momento aqui e ficar confinado dentro do carro esperando a viagem acabar. Talvez tenha sido isso, mas eu gostei bastante, né? Não, acho que não tem outros livros dela por aqui, não conheço, mas de qualquer forma eu gostei muito desse aqui. E se você já leu, conta pra mim o que que você achou, se você gostou, né? Desse livro aqui. Vamos trocar as nossas experiências, tá ok? Então, gente, por hoje é só. Muito obrigada, tchau e até a próxima. Se você gostou, deixa seu joinha, deixa seu comentário, faz propaganda no meu canal. Compre os cartões, enfim, aquilo tudo que eu vivo dizendo para vocês. Então, gente, tchau, muito obrigada, até a próxima.